pagando? Salve, salve o futebol brasileiro aqui diretamente de Salvador. Desafio do Reis. Olha que eu encontrei a fera Popó. Meu irmão, prazer, realmente, encontrar. Sou teu fã. Tá gostando do evento? Show de bola. Tô falando aqui, olhando também aprende. Né? Eu tô aprendendo não só a tática, mas também a forma que você estabiliza também o seu adversário. Ontem eu vi um parceiro aqui de Romário, não sei o nome dele. Marcelinho. Coroa. Não, o João Luiz, isso aí. Pô, ele tirava a galera, ganhava só no psicológico. O psicológico é. É como um boneco faz isso. E realmente está mesmo. Popó, ele me diz uma coisa. Você já jogou futebol? Já, eu jogo um pouquinho. Tá aí, ó. Eu ainda não entrei aí, porque há um mês atrás eu quebrei meu dedo jogando bola. E aí eu não quis me machucar no outro dia, até porque muita gente ia ficar de olho e poderia me contratar. Mas fique sabendo que não, aqui, diretamente de Salvador, da casa dos Capetinha, Desafio do Reis, você está convidado a participar com a gente. Vai até amanhã. Pra você conhecer o futebol. Até amanhã, galera. Até amanhã, pessoal. Aqui, ó, Popó. É futebol e boxe, é a mesma coisa, né? A bola é redonda. E aí, galera do Brasil, salve, um bate-papo com o Popó, a fera, meu irmão. Meu ídolo. Obrigado. Um abraço aí, meu brother. Salvador, esse Brasil.